Bem-vindos à apresentação sobre adição e subtração de números negativos. Vamos então começar. Em primeiro lugar, o que é um número negativo? Bem, vou traçar aqui uma reta numérica. Não é uma grande reta, mas penso que vão entender a ideia. Estamos habituados aos números positivos, portanto, se isto é zero, temos um, dois, três, 4 e continuamos. Se eu perguntasse quanto é 2 mais 2, vocês começavam em 2 e depois adicionavam 2 e chegavam a 4. Para a maioria das pessoas, isto é intuitivo. Se o marcassem na reta numérica, diriam que 2 mais 2 é igual a 4. Se vos perguntasse quanto é 2 menos 1, ou digamos que pergunte quanto é 3 menos 2, se começassem em 3 e subtraíssem 2, acabariam em 1. 2 mais 2 é igual a 4, 3 menos 2 é igual a 1. Isto para vocês é uma piada. E se eu perguntasse quanto é 1 menos 3? Ah! Bem, é a mesma coisa. Começamos no 1 e vamos. 1. Bem, agora vamos para a zona abaixo de 0. O que é que acontece abaixo de 0? Bem, começam aí para os números negativos: menos 1, menos 2, menos 3 e assim por diante. Então, se começar aqui em 1 e pensar em 1 menos 3. Ando para a esquerda, 1, 2, 3, e acabo em menos 2. Assim, 1 um menos 3 é igual a menos 2. Isto é algo que, provavelmente, vocês já fazem na vossa vida diária. Se vos dissesse que hoje está muito frio, está a um 1 grau, mas que amanhã o tempo estará a 3 graus mais frio, poderão já saber intuitivamente que estará uma temperatura de 2 graus negativos. É esse o significado de ter um número negativo. Lembrem-se, quando o um número negativo é grande, como menos 50, na verdade está mais frio do que quando está menos 20, certo? Portanto, menos 50 é, na verdade, um número menor do que menos 20, pois está localizado ainda mais para a esquerda de menos 20. É algo para o qual vamos desenvolver mais alguma intuição. Reparem que 50 é um número maior do que 20, mas neste caso, trata-se de menos 50 e não 50. Então, vamos fazer alguns problemas e vou continuar a utilizar a reta numérica. Creio que vai ser útil. Vamos fazer 5 menos 12. Acho que já devem ter uma ideia sobre o resultado. Vou traçar uma reta: 5 menos 12. Vou começar com menos 10, menos 9, menos 8. Acho que estou a ficar sem espaço. Menos 7, menos 6, menos 5. Já devia ter desenhado isto. Menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4. E vou pôr 5 aqui. Vou esticar esta seta um bocadinho mais para fora. Muito bem. 5 menos 12. Se começarmos em 5, Vou utilizar uma cor diferente. Começamos em 5 e vamos para a esquerda 12 números, pois estamos a subtrair 12. Então vamos avançar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Menos 7. É muito interessante, pois também é verdade que 12 menos 5 é igual a mais 7. Vamos fazer outro problema. Quanto é menos 3 mais 5? Bem, vamos utilizar a mesma reta numérica. Vamos até menos 3 mais 5, portanto, vamos 5 para a direita. 1, 2, 3, 4, 5. É 2. É igual a 2. Assim sendo menos 3 mais 5 é igual a 2. É interessante, pois 5 menos 3 é também igual a 2. Bem, parece que 5 menos 3 é o mesmo. É apenas outro modo de escrever 5 mais menos 3, ou menos 3 mais 5. Uma maneira geral e simples de lidar com números negativos é pensar que é tal e qual como na adição e subtração normais, só que agora, quando subtraímos, podemos ir para a esquerda, abaixo de zero. Vamos fazer outro. O que acontece quando temos, digamos, uh, 2 menos menos 3? Bem, se pensarem sobre como esta conta deve ser efetuada, vão perceber que, na prática, os sinais de menos anulam-se um ao outro. Portanto, isto é o mesmo que dizer 2 mais mais 3, que é igual a 5. Outra maneira que podiam utilizar é... Bem, fazemos outro. Quanto é? Menos 7 menos menos 2? Bem, é o mesmo que dizer menos 7 mais 2. Lembrem-se, vamos começar em menos 7 e vamos deslocar-nos 2 para a direita. Então, se nos deslocarmos 1 para a direita, vamos para menos 6. Depois, deslocamos-nos 2 para a direita e chegamos ao menos 5. O resultado faz sentido, pois menos 7 mais 2 é o mesmo que 2 menos 7. Se estão 2 graus e ficar 7 graus mais frio, fica menos 5. Vamos fazer uns quantos testes. Acho que, quanto mais fizerem, mais prática tiverem melhor. As secções de exercícios explicam isto bastante bem, provavelmente até melhor do que eu. Vamos então fazer um montão de problemas. Se eu dissesse menos 7 menos 3... Bem, agora vamos deslocar-nos 3 para a esquerda de menos 7. Será 3 abaixo de menos 7. Portanto, é menos 10, certo? Isto faz sentido, pois se tivermos 7 mais 3, estamos 7 números à direita de zero e vamos deslocar-nos mais 3 números para a direita de zero, chegando ao 10 positivo. Portanto, se estivermos 7 à esquerda de zero e nos deslocarmos ainda mais 3 números para a esquerda, vamos obter menos 10. Vamos fazer mais alguns. Sei que, provavelmente, ainda estão um pouco confusos, mas é a prática que vai realmente ajudar-vos. Digamos, 3 menos menos 3. Bem, estes menos anulam-se um ao outro, portanto, o resultado é igual a 6. Quanto é 3 menos 3? Bem, o 3 menos 3 é fácil, é zero. Quanto é menos 3 menos 3? Bem, agora vamos recuar 3 a partir de menos 3 e obtemos menos 6. Quanto é menos 3 menos menos 3? Interessante. Bem, os sinais de menos anulam-se um ao outro. Portanto, ficamos com menos 3 mais 3. Se avançarmos 3 números para a esquerda de zero e depois nos deslocarmos 3 números para a direita, acabamos novamente em 0. Isto faz sentido, certo? Vou fazer outra vez. Menos 3 menos... Menos 3. Qualquer número subtraído a si próprio é igual a zero, certo? É por isso que aquele resultado é igual a zero. E é por isso que faz sentido que aqueles dois sinais de menos se anulem um ao outro. Vamos fazer mais alguns. Vamos fazer 12 menos 13. É bastante fácil. Bem, 12 menos 12 é igual a 0. Portanto, 12 menos 13 é igual a menos 1. Pois vamos deslocar-nos um número para a esquerda de 0. Vamos fazer 8 menos 5. Bem, este é um problema normal. É igual a 3. Quanto é 5 menos 8? Bem, vamos deslocar-nos até 0 e depois mais 3 para a esquerda de 0, o que resulta em menos 3. Posso traçar uma reta numérica aqui? Se 0 é aqui, aqui é 5. Agora vamos deslocar-nos 8 para a esquerda e terminamos em menos 3. Podem fazer isto para todos estes casos, na verdade, poderá ser até um bom exercício. Acho que isto vos dará uma boa introdução. Recomendo também que façam os módulos, pois, na verdade, têm uns bons gráficos, muito melhores do que os que eu consigo desenhar neste quadro negro. Experimentem! E então espero que se divirtam. Adeus!